Hey, eu tô varanão! Com respeito a fazer este vídeo, meu nome é Luís, sejam bem-vindos a possivelmente o último episódio de... disto. Ok. Agora, vamos ter muita cautela nisto. Cautela, muita cautela. Sim, baixar. Anda cá! Ok, ui. Ok, tive uma ideia. Isto até resultou bem para mim. Vamos lá ver. Anda! Anda, Mimi Mari! E passamos! Ok. Sendo este o último episódio disto, isto também vai ser o último episódio daquilo que eu quero já dizer, que é... Fuck. Peraí, tive uma ideia. Olha, deu. Mas isto é inútil, porque não faz nada. Ok. Ok, então simplesmente tenho que esperar que isto venha para aqui. Assim. Assim. E isto eu fiz porcaria. Vai. Vamos lá ver. Vamos lá experimentar isto outra vez. Ou então morrer. Vamos lá ver se isto vai funcionar. Não! Ok. Ok. Isto funcionou a meu favor. Ou seja... Vamos ver o que eu tenho, o que eu posso fazer aqui. Posso ir buscar isto e explodir com nada. E ir buscar este gajo outra vez. Não. Fuck. Vou experimentar com que ele venha mais para trás. Não. Ok. Bem. Agora! Assim. Assim. Fogo. Vai. Fuck! Ok, spot! Isso mesmo. E assim posso mudar o sentido disto. Ok. Ok. Posso explodir à vontade, não quero saber. Ok. Ok, agora simplesmente ficas aí. Mini Mario, não. Ok, posso ficar aí. À vontade. Ok. Ok. Agora vim para trás e explodo com aquilo. Ok. E consegui passar o nível. Isto foi fácil. Assim. Não saltes para o Mini Mario. Apenas passa o nível. Yay! Agora ganho uma vida. E vou para o último nível antes do boss. Primeiro de tudo. Gostava.
Espera aí. Vou ver se é possível. Assim. Só para tirar isto de frente. Então o que eu vou fazer é ir buscar os tesouros primeiro. Ah, está ali o outro. O que é quase impossível ir buscar se eu não tiver nada disto. Ok, então. Deixa bem funcionar a meu favor. Ok, já tenho os presentes quase todos. O outro é o vermelho. Agora só preciso de alguma maneira de ir buscar o mini Mario e passar o nível. Ok. Ok, agora arranja uma maneira com que tu venhas para aqui. Em que... Já sei como é que se faz. Ok, vem para aqui, se faz favor, e simplesmente sobes. Agora deve haver uma maneira de tu conseguires vir para aqui. E agora... Como é que eu vou fazer isto? Se calhar devia ter vindo mais rápido. Mais rápido. Ok. É melhor repetir o nível. Eu acho que já percebi o que eu tenho que fazer aqui. E não é isto. Agora... Como é que eu ponho isto? Tive uma ideia que é capaz de soltar. É bem já. Ok pessoal, acho que já percebi bem que se faz, mas isto é bastante tricky. Basicamente o que temos de fazer é saltar para aqui rapidamente e ativar isto. E temos o mini Mario ali, preso, para sempre. Ok, e agora o resto é muito fácil. Não é ativar isto, ficar aqui, assim, e saltar. Porquê que o meu saltar não foi épico demais? Este aqui é o saltar normal. Assim. Salta e vai. Aos 30 segundos. E quero 3 vidas. Ok. Muito bem. E aqui vamos nós para o final boss do jogo. Ok. Ok, por favor. Assim, vamos esperar. Estamos a ir bem. E vai. Ok. Ok, continua. Ok. Vai sempre. Ah, fucking hell. Ah. Puta que pariu. Ok, sempre. Vai. Yay! Já foste. Yay!
Venci o final boss, ou será que venci-o? Great, you won! E agora vamos lá ver a história de Mario, depois de derrotar Donkey Kong pela segunda vez. Ainda tens alguma coisa no saco? Não, não me tens. O quê? Ainda tens? Olha, ainda tem alguns. Here we go again, again. Duas vezes. E aqui temos o final boss do jogo. Um macaco gigante dentro de um macaco robô. Ok. Já percebi o que eu tenho que fazer. Ok. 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 Isto não resultou lá muito bem. Fuck! Não! Que assim morreu? Não. Ok. Ok. Dois. Ok. Dois mini-Marios. Ok. E agora como é que eu vou buscar? Ah, fucking hell! Eu se calhar já devo estar lá em cima antes de alguma coisa acontecer. Assim. Outro. Yeah! Ok, mais uns macacos. Não, por favor não morras aqui. Wow, what the fuck? Ok, isto foi o pior que esperava. What? Ok. Ok. Estão os dois do outro lado agora. Ok, agora um dos pratos ficou sem a mão. E agora vou buscar isto. Não! Ok. Como é que eu faço para te ir buscar? Ok, como é que eu te faço para ir buscar? Como é que eu te faço para ir buscar? Ok. Não! Ok, o outro está ali. Aparentemente deve ser que ele deve ser o último. Ok, consegui! Muito bem. E já foi. Yep. 7 hits e o macaco já foi à vida. E o Donkey Kong está farto destas macaquices todas que ele causou. E também está a chorar porque este é o final da primeira season do Let's Play Touga. Hey, it's okay. Don't cry. Here, you like it? It's Mini Mario. Mini Mario! Mama, love you. Aww. E chegamos ao fim deste Let's Play e possivelmente a primeira season do Let's Play Touga. Voltaremos, mas ainda vou fazer um vídeo a explicar a situação do que vem a seguir. E por isso o meu nome é o Eixel. Eu não vos vou amassar com créditos. E desde então, season 2 do Let's Play Touga.